Olá, meus amados e minhas amadas, sejam bem-vindos a mais um Momento Mantras, momento em que nós estudamos alguns mantras, alguns já são de minha prática, outros eu estou aprendendo também, né? E este mantra que eu vou dizer hoje é um mantra para mim que veio muito especial. Por quê? Porque desde que eu vim da Índia, o elemento feminino da criação, ele veio de uma forma muito forte também na vida, né? Veio com muita inspiração. Até abordei esse tema com os meus alunos na prática de yoga. Então, estava muito forte. E aí, essa semana, eu falei assim: poxa, vou pegar um mantra até para eu aprender sobre a natureza feminina na criação, né? E aí, eu fui lá pedir um mantra sobre a deusa Shakti. Olha que interessante, a deusa Shakti é a deusa mãe, é a energia cósmica da criação, mas que só foi possível executar toda essa criação com a semente, aí no caso seria de Shiva, né? Ou deus da criação também, por assim dizer. E é interessante como essas histórias se misturam e falam sempre da importância tanto da energia masculina quanto da energia feminina, né? E isso é muito lindo, isso é muito bonito, isso é muito maravilhoso. Então, Deus não precisa ser visto como homem ou como mulher, mas sim como um ser, com estas energias, né? Então, com esta capacidade, a capacidade de criar, necessita desse complemento, né? Tanto que é feminino quanto é o que é o masculino, né? Então, nesse sentido, aí nós trabalhamos com a deusa Shakti. Preste atenção. Então, o mantra que nós estamos trazendo hoje, ele fala assim: Adi Shakti Namo. Adi quer dizer o primeiro, né? Então, a gente está falando primeiro ou primordial. Então, a gente está falando da energia primordial, a primeira energia, a energia cósmica, a energia da criação, né? Estamos trazendo aí a criatividade, o intelecto, o aspecto feminino dentro de todos nós. Quando eu digo namo, eu quero dizer eu me curvo, eu reverencio, né, essa existência divina. E quando eu junto tudo isso em um mantra, Adi Shakti Namo, eu estou então solicitando a deusa mãe, a energia cósmica da criação, eu solicito este poder para conduzir, construir, melhorar a minha existência, a minha vida enquanto ser humano, enquanto pessoa participativa desta comunidade humana, né? Então eu peço sabedoria, eu peço criatividade, eu peço alegria, disposição, vividez no meu intelecto, na minha capacidade de aprender, de ensinar. Olha que coisa abençoada, que mantra forte, que mantra poderoso. E aí, será que uma mãe que deseja ser mãe, que está ali naquele processo, né? Eu penso aqui em algumas mãezinhas que estão no começo da gestação, né? Penso em outras que desejam ficar grávidas. Então, será que seria bom também praticar este mantra, entoar este mantra? Sim, claro que sim, seria maravilhoso. Uma coisa interessante da gente entender é Shakti, Kundalini Shakti, também é a deusa, a energia da criação, a energia cósmica. Então, quando a gente fala de energia vital em nosso ser, nós também podemos estar falando de Shakti, dessa energia vital cósmica que nos mantém vivo, que nos criou dentro de nós, aflorando. E aí não importa se você é homem ou se você é mulher, é uma energia que todos nós temos. Olha quanta força. Então, quando eu entoo este mantra, eu também estou buscando toda essa
força, essa disposição, essa coragem, essa energia para criar, para produzir, para viver, para amar, para ser feliz, para se conectar com Deus e o Divino. Então aí nós vamos, né? Lembra aquela regrinha? Posso fazer 3 vezes, 3 vezes, 3 vezes ao dia. Eu posso fazer 108 vezes ao longo do dia. Eu posso fazer sempre que eu sentir no meu coração que eu necessito de todo esse poder da criação em meu ser para fazer e vencer os desafios do dia a dia. Adi Shakti Namo, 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 Adi Shakti Namo. Energia primordial, energia cósmica, Mãe, eu me reverencio diante de Ti, eu me curvo diante de Ti, eu Te saúdo, ó Mãe. Adi Shakti Namo, Adi Shakti Namo. Gratidão profunda, amados. Espero que vocês tenham gostado mais deste mantra, que vamos juntos praticar então ao longo dessa semana até o próximo chegar, não é isso? Se assim for de sua vontade, tá bom? Traga suas ideias, traga suas sugestões, solicite, ah, eu queria tanto um mantra para tal coisa, eu vou amar pesquisar, vou achar a coisa mais maravilhosa do mundo. O Raj, eu gostaria tanto que você gravasse tal mantra, também ficaria muito honrada, seria para mim um motivo de grande alegria, tá bom? Então venha, curta, compartilhe, deixe seu carinho, visite as outras páginas, participe do canal, afinal, ele está sendo feito para vocês, com todo o amor do mundo, tá bom, meus amados? Gratidão profunda pela presença, pelo carinho, pelo seu apoio, pela sua participação, tá bom? A presença divina que há em mim saúda. A presença divina que eu sei que há em você. Namastê, amados. E vamos em paz e em luz, na ciência e na sabedoria de que onde há luz não há trevas. E humildemente pedimos para ser essa luz, levar essa luz onde formos. E compartilharmos dela com quem precisar em nossa jornada. Assim seja. Om Shanti. Paz profunda. Gratidão profunda, amados. Beijo grande no coração. Fiquem bem. E até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau, meus amados.